Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal Império do Tarô comigo, Cíntia Bernardes, para o nosso Tarô com Astrologia. Que delícia! Tava morrendo de saudade de vocês, então voltamos aí com os conselhos diários. Vamos falar um pouquinho do dia 1º de agosto de 2018. Então é uma quarta-feira. Quarta-feira é um dia regido por Mercúrio. E Mercúrio está retrógrado. O que significa um planeta retrógrado, pessoal? É um momento de reavaliação. Como Mercúrio rege muito a nossa forma de comunicar, nossa comunicação, os nossos aprendizados, os nossos estudos, aquilo que nós estamos aprendendo, como nós estamos usando a nossa vida, né, para falar, para nos comunicar. Então é um período aí de bastante revisão. Por isso, às vezes, né, é legal a gente ter cuidado com o que a gente fala, porque as conversas podem ficarem um pouquinho truncadas, a comunicação em geral, né, a movimentação, serviços de entrega, ok? Então vamos usar esse período aí de Mercúrio retrógrado para a gente poder reavaliar esses pontos, tá? E é interessante, a gente pensar bem antes de falar alguma coisa, certo? Nessa quarta-feira, a Lua ainda na sua fase cheia entra no signo de Áries às 7h55. Então, enquanto a Lua estiver em Áries, a gente ganha aquele impulso e temos aí mais facilidade para tomar iniciativas. Pode indicar o início de atividades ou projetos. Focamos muito naquilo que queremos, ficamos mais dispostos e com vontade própria. Então, é um período ideal para a gente romper barreiras, né? Inclusive aí começar uma dieta, começar uma atividade física, começar aí um programa de meditação, de estudos, tá? Isso vai nos dar força, foco, coragem, né? Para a gente se jogar. Nessa quarta-feira, a Lua faz um sextil com o planeta Marte, que também está retrógrado. A partir das 11 horas até as 15 horas, esse aspecto vai trazer para a gente nesse período facilidade de agir e tomar decisões, muita vontade e disposição para atingir os nossos objetivos. A energia física fica também muito bem direcionada e acaba que atrai para a gente bons resultados. Mais ou menos às 13 horas até às 17, 18 horas, a Lua faz uma quadratura com Saturno, então já é um aspecto mais tenso. Então, esse período, né, a gente pode sentir aí também um certo cansaço, desconforto, diante de alguns compromissos sociais ou compromissos de trabalho. O ideal é que se evite o pessimismo e foque aí nas responsabilidades, certo? E eu quero mandar um beijo grande para Janaína Freitas, pisciana. Ela deixou para mim hoje uma mensagem lá no meu Instagram, muito, muito linda. E por falar em Instagram, você já me segue? Se você ainda não me segue lá no Instagram, arroba Império do Tarô e arroba Cintia Elaine Bernardes. No Império do Tarô, toda segunda-feira eu tô deixando lá uma mensagem dos anjos para nossa semana. E junto com a mensagem, uma visualização de cura ou uma meditação, que é para a gente fazer aí 7 dias, de acordo com a mensagem que sair. Então, essa semana estamos trabalhando a integridade. Eu deixei o vídeo lá no IGVT do Instagram, ok? Muito legal, né? Isso serve aí para trabalhar o nosso eu, trabalhar o nosso interior. Aprender a transmutar, a criar novas realidades, criar novas coisas, né, para nossa vida e expansão de consciência, né, pessoal? Então, é muito legal. E a gente ter aí esse período de comunhão, de meditação, é fundamental na nossa vida, certo? Eu escolhi aí para a gente começar o mês o oráculo. Oráculo das Mandalas, são os 32 caminhos de sabedoria. Então vamos começar o dia primeiro
recebendo uma mensagem aí desse oráculo que eu considero assim muito precioso, muito profundo. E pegue essa mensagem não somente para o dia primeiro, mas energias que serão trabalhadas aí no mês de agosto, certo? Então, o ideal também é que vocês ouçam esse vídeo, né? Assistam esse vídeo todos os dias, tá? Por quê? Todos os dias pode trazer aí uma mensagem, a cada dia pode trazer uma mensagem diferente, um insight diferente. Você pode absorver, né? A mensagem aí de uma forma mais forte, pode ancorar essa energia em você. Então, o ideal é que vocês assistam todos os dias, tá? Tenham aí como meta, né? Separar um tempinho e ouvir essa mensagem do dia 1º de agosto, do Oráculo das Mandalas, todos os dias de agosto, certo? E anotem, né? A cada dia que vocês ouvirem, anote aí o que você recebeu, a orientação, né? O que veio como intuição, o que veio como mensagem. Vocês vão ver que a cada dia vocês vão ter um aprendizado novo. E isso é muito legal, ok? Combinado? Se vocês gostarem desse vídeo, deixe o seu like e também compartilhe. Uma coisa importante: quando você deixa o seu like num vídeo, o YouTube entende que você gosta do canal e aí ele te notifica sempre quando eu entrar com as lives, né? Quando eu trouxer aí os vídeos, tá? E também, queridos, façam aí a doação do seu tempo assistindo os anúncios, tá? São os anúncios aí, né? As propagandas que aparecem durante o vídeo que me ajudam a manter o canal aqui com vocês, tá? Tem pessoas que não gostam, reclamam, mas faz aí essa doação de amor pro canal, tá bom? Beijo para vocês. Vamos lá? Me conecto para fazer a leitura para todos os signos pro dia 1º de agosto de 2018. Que eu seja um instrumento de luz, de bênção e de prosperidade para todas as pessoas que assistirem esse vídeo. Qual a mensagem para todos os signos, Sol, Lua e Ascendente? Então vamos lá, começando com vocês, Áries. Mensagem para Áries. Então, queridos arianos, meus bichinhos bravinhos, queridos, mas extremamente carinhosos, né? O legal de Áries é que Áries às vezes estressa rápido, né? Explode e tal, mas ele arrepende, né? Quando o sangue esfria, ele arrepende. Aí ele vira um doce de pessoa. Então, olha só, mandala de número 17 para vocês. Então, essa mandala significa direção. Ela representa o rumo a tomar para que você possa ter elevação tanto na vida material quanto na vida espiritual. Essa mandala ativa para você a projeção da sua vontade individual, pois ela é a inteligência produzindo efeitos concretos sobre as suas ações e projetos. E tudo é feito de acordo com as regras divinas. Por isso, o resultado é sempre de nível superior. Como oráculo, essa mandala fala o seguinte: não deixe nada para o acaso, tenha um rumo definido, tá? Então, defina aí as suas metas para o mês de agosto. Não deixa, né, as coisas acontecerem por acaso. Projete, defina aquilo que você quer. Poderá ter uma viagem a fazer. Dê atenção aos seus braços. Yes, você está iniciando uma fase de progresso. Que ótimo. Controle as situações com firmeza. Ok, Áries? Beijo para vocês. Touro. Touro, touro. Olha só, mandala de número 25 para vocês. Uma mandala intensa, né? Olha só a simbologia dela. Então, essa mandala. Ixi, touro, vem teste para vocês. Este caminho significa tentação. Ele representa o grande teste da sua alma evoluída, cuja caminhada já está adiantada.
Esse caminho ativa o seu livre-arbítrio com muita intensidade e proporciona muitas coisas, inclusive situações que podem te tirar da sua busca, né? Por exemplo, se você é uma pessoa que está buscando aí seriedade, fidelidade principalmente, né? Pode ser que esse mês surjam aí algumas tentações para realmente te testar, para ver se você está firme no seu propósito, viu? Então, preste atenção, certo? Prepare-se então para uma grande tentação. Pode haver aí algumas confusões ao seu redor, por isso não confie nas aparências, confie aí na sua intuição, no seu coração. Tome cuidado com roubos ou com situações que possam te lesar. Se elas acontecerem, vai ser porque você vai facilitar. Então, preste atenção nos seus negócios, no seu dinheiro, nos seus bens, tá? Cuide muito bem de tudo aí, fique esperto, viu? Dê atenção à sua garganta. Preste atenção porque pode ter aí também pessoas exercendo domínio espiritual negativo sobre vocês, certo? Um mês aí de enxergar muitas coisas importantes, né? E esses testes eles vêm para nos fazer evoluir, tá? Então fique firme no seu propósito, viu, touro? Gêmeos, vamos lá, Gêmeos. Mandala de número 18, Gêmeos. Olha aí, uma mandala com tons laranja. Traz aí um quê de prosperidade, né? De força, de vitalidade, tá? Vamos ver o que essa mandala nos fala. Essa mandala significa justiça. Ele simboliza a colheita que cada ser faz, a qual é sempre de acordo com as suas obras. Interessante que os eclipses eles sempre marcam pra gente aí, né, um período de colheita. E nós estamos num ano de colheita. Então lembre-se sempre, você vai colher de acordo com as suas obras e com a sua semeadura, tá? Esse caminho ativa a busca pelo equilíbrio e exige um certo esforço físico para escapar da passividade. Estar neste caminho significa às vezes algum tipo de renúncia ou submissão. Pode ser uma exigência que a alma ainda não está preparada para enfrentar, mas para a qual está se adestrando ou se preparando. Pode ser que você tenha que se envolver com assuntos legais ou com advogados. Você está para receber algo pelo qual se esforçou muito. Dê atenção aos seus intestinos, cuidado com assaltos e roubos. Então vamos ter cuidado aí, né? Por onde a gente anda, cuidado aí com os nossos bens, tá? Aceite o que vier neste período como sendo na medida exata daquilo que você precisa e trabalhe a gratidão. Muito bom, né, Gêmeos? Intenso isso, viu? Vou anotar. E vou ouvir todos os dias essa mensagem. Câncer. Câncer vem aqui a mandala de número 15. Uma mandala bem bonita também, né, Câncer? Mandala de número 15. Este caminho significa o dever. Ele simboliza aquilo que é correto e necessário para que você se torne um eleito no coração de Deus. É um caminho que ativa a fé e a moral para você. E que torna a vontade humana uma sabedoria que contém amor. É possível descobrir o que é necessário para que todos sejam felizes. Neste caminho, os nossos corações são aquecidos e tranquilizados. Se a sua busca é sincera e verdadeira, com certeza ela te levará ao encontro de Deus sem pressa. Pode haver um casamento, olha aí, você terá muita ajuda espiritual. Mantenha os seus assuntos rotineiros e não tenha pressa. O seu trabalho terá um progresso gradual e certo. Dê atenção à sua pele e aos seus olhos nesse período. Beijo, que mensagem bonita, né? Câncer. Vamos agora para os aniversariantes aí.
Leãozinho. Mandala verde linda. Parece uma esmeralda. Então, olha só, leão. Esse caminho significa poder, a cara da riqueza. A cara de vocês, né, leão? Ele é representativo da realização que se processa com muita intensidade no seu plano material. Esse caminho ativa a percepção e a utilização daquilo que foi criado no mundo físico. Estimula a busca da perfeição e quando você está nele, as leis naturais são consideradas. Há uma clara noção do que deve ser realizado e de como o bem de todos deve ser respeitado. É um período que você fará bons negócios ou pode iniciar uma construção. Cuidado com sociedades ou disputas de poder no trabalho. Controle a sua pressão arterial. Procure ser mais afetivo, romântico e amoroso. Adoro. Evite a irritação e discussões, viu, Leãozinho? Beijo para vocês. Virgem, vamos lá, Virgem. Número 7, número de Júpiter aí que eu adoro. Uma rosa amarela, que significa muito aí prosperidade. Olha, ih, que delícia, Virgem. Esse caminho significa vitória. Ele representa a energia pura a resplandecer sobre a sua alma. Ativa a inspiração e a sua manifestação surge em todas as áreas. As realizações serão belas e sensíveis e estão neste caminho para trazer até você aptidões que até então permaneciam ocultas. O que é feito pode não ser visto com os olhos, mas com a visão da alma, que estará muito voltada para o seu interior. Use as suas mãos para produzir coisas belas. Elimine tudo que é grosseiro em você. Você poderá ganhar muito dinheiro. Coloque as suas inspirações em ação e aprimore a sua expressão verbal. Ai, que tudo, Virgem! Muito lindo. Vamos agora para os meus Librinha. Librinha. O Librinha, olha que mandala interessante. Parece um polvo, né? Ó, esse caminho para você significa a verdade. Vocês gostam muito disso. Ele é a representação dos princípios básicos que estão em tudo. É um caminho que ativa o seu intelecto e faz buscar um equilíbrio entre as tendências opostas da sua alma. O rigor e a aceitação precisam ser administrados para poderem trabalhar em harmonia no seu interior e no exterior. É o momento para você lidar com papéis e justiça. Você pode cobrar o que lhe devem, pois receberá. Coloque limites bem definidos na sua vida e também para os seus filhos, se você tiver. Agora, prefira usar a razão e deixe a intuição adormecida. Os estudos te trarão sucesso no futuro. Uau! Então, é um mês aí para você investir em qualquer tipo de estudo, qualquer tipo de conhecimento, porque vai te trazer sucesso no futuro, viu, Libra? Vamos lá, Escorpião. Vamos ver aqui o meu ascendente. Ai, que mandala linda. Gente, eu adoro essas cores. Eu adoro flores. Amo flores. Mandala de número 31 para Escorpião. Beijo aí, Elaininha. Plenitude. Ai, que tudo. Esse caminho significa plenitude. Ele simboliza a plena realização em todos os planos da sua existência. Ai, maravilhoso. Essa mandala ativa a capacidade de você fazer a diferenciação e assim separar a realidade da imaginação. Ela mostra que os problemas são ilusões e são colocados no nosso caminho para nos testar e nos purificar. Ao atingir o grau de plenitude representada por este caminho, você não se perde nas redes da ilusão e os problemas passam por você sem afetar a sua vida. Ai, gente, que maravilha! Olha, anuncia a chegada de um momento perfeito. A plenitude irá se instalar em você. Na saúde, tudo ficará bem. Bons negócios e boas perspectivas financeiras. Muito amor e boas amizades. Lacrou, hein, Scorpio?
Adorei. Lacrou. Beijo. Vamos agora, Sagita. Sagitinha, vamos essa. Mandala colorida, vermelho, né? Vinho, também adoro aí essas cores. Mandala de número 16. Este caminho pode representar para vocês o uso do livre-arbítrio ou a vitória sobre as tentações. Este caminho ativa a sua liberdade. Porém, ele pode trazer a possibilidade de erro. Por isso, é um caminho perigoso se você não estiver firme. Pode haver abuso de poder ou uso equivocado dos seus poderes de decisão. Tome cuidado com propósitos egoístas que podem fazer você perder o seu objetivo inicial. Pode ser que você tenha que fazer uma escolha importante. Se você seguir o seu coração, deve acertar. Por isso, siga o coração. Prepare-se para dizer não a uma tentação. Preste atenção, hein, Sagita? Cuide do estômago e do sistema nervoso. No trabalho, este é o momento de falar das suas realizações. Então, vamos falar bênçãos, vamos falar das realizações, porque vai atrair aí mais coisa positiva no trabalho, tá bom, Sagita? Beijo no coração. Caprica, vamos lá, meus capricas. Mensagem para vocês. Vem aqui, ó. Uma conexão aí com o elemento ar, muitas espadas. Mandala de número 5 para Caprica. Este caminho, Caprica, significa o rigor. Ele é representativo da justiça superior, que não vacilam em fazer a sua avaliação. Este caminho ativa processos de limpeza que se tornam necessários a partir deste momento para você. Nesse ponto, você precisa passar por provas e sair delas purificado. A responsabilidade passa a ser entendida e você precisa reafirmar o seu desejo de evoluir. É hora de esquecer as marcas do passado. Não abrigue sentimentos que possam te envenenar. Você poderá ter que se desfazer de alguma coisa. É um momento de muita evolução. Há muita oposição a vencer para dar continuidade às suas atividades. Por isso, verdade, força, foco, fé, luz e vamos que vamos, Caprica. Beijo no coração. Finalizando aqui com Aquário. Aquário, manda a última mandala para vocês, ó, Aquário. Mandala bonita. Mandala de número 32. Queridos, essa mandala significa abandono. Ele simboliza um ponto no qual você deverá desistir de algumas conquistas e partir para uma nova realidade, pois vai descobrir outros interesses. Isso é muito bom. Esse caminho ativa a criação dos seus canais receptivos com os quais se pode fazer uma melhor ligação com os planos superiores. Corresponde à criação de novas metas e à liberação de energias acumuladas e mal assimiladas. É um processo que pede liberdade. Procure agir com responsabilidade. Não dê um passo sem refletir bastante. Pode haver abandono de alguns sentimentos, pensamentos ou situações. Cuide dos seus pés. Ir atrás da verdade não é esquecer as lições do passado. Olha só. Mudanças, transformações, né, queridos? E finalizando com os meus peixinhos. Vamos nessa aqui, peixinhos. Ai, que linda. Uma mandala verde aqui que também representa aí, né? Parece que são esmeraldas, tem aí uma conexão com a terra. Com caminhos de prosperidade. Olha só, peixinhos. Este caminho pode significar instabilidade. Ele representa a ação do tempo sobre todas as coisas que vai trazer solução para situações complicadas. Você pode sentir algumas coisas lentas e emperradas, porque este caminho nem sempre traz o que você deseja. Mas ele traz a compaixão e a beleza. Ele representa o momento no qual você retoma sua caminhada
e renova os seus propósitos. Há um movimento de sorte e ajuda do destino para que a sua busca e realizações aconteçam. Ok? Interessante, né? Espere Espere alterações na sua vida material e espiritual. Adoro isso, viu? Coisas mudando, viu, pessoal? Aí na vida material e espiritual. Você terá mais sorte, um mês de sorte. Jogue ou aplique os seus recursos. Dê atenção ao seu sistema circulatório. O amor pode estar numa fase incerta, porém, preste atenção aos seus relacionamentos, ok? Um período aí de mudanças, né? Algumas mudanças, elas trazem pra gente até essa sensação de instabilidade. Mas tenha confiança, viu, queridos? Porque eu creio que vai ser um período aí, né, de alterações, boas alterações, tanto na vida material quanto espiritual. E um mês de sorte, né? Para vocês. Então, a sorte vem para quem se prepara. Aplique o seu dinheiro, faça investimentos, né? Ou mesmo jogue, tá? Então, vambora aí jogar na loteria, tá? E uma coisa. Se você sentir aí instabilidade no amor, queridos, preste atenção aí no seu relacionamento, né? Eu acho que sempre quando a gente sente uma instabilidade, alguma coisa a gente tem que ver. E já que para vocês vai ser um mês aí de mudanças, tá? Pode ser que algo tenha que ser mudado também. Ok, meus amores? Então, ó, beijo no coração de todos. Espero que vocês gostem. Um lindo dia, um maravilhoso início de mês. E até amanhã. Tchau, tchau.